memória ROM, ela é feita para ser econômica e não necessariamente rápida. Opa, começou a gravar, finalmente. Demorou, mas chegou. Então, olha só, agora nós temos duas memórias aqui, né? Uma memória que é feita para ser rápida, mas ela é extremamente cara. O fato dela ser cara é porque eu uso de 6 a 10 transistores por bit salvo. E uma memória ROM, que é feita para ser barata. Cada bit salvo aqui dentro dessa memória usa apenas um transistor. E cada transistor é um transistor especial chamado de transistor de gate flutuante, que faz com que essa memória, esse valor de bit que eu salvar dentro dela, fique guardado para sempre, mesmo se eu desligar a energia do meu sistema. Deixa eu dar um pouco mais de detalhes sobre essas memórias. Eu tenho aqui alguns slides que eu posso mostrar para vocês. É um assunto que eu gosto bastante, tá? Eu gosto de estudar as memórias. Eu vou pegar aqui alguns slides para mostrar para vocês. Deixa eu só achar aqui. Inclusive, eu acabei de falar sobre esse assunto. Achei. Olha só. As memórias RAMs, né, foram memórias que apareceram lá na metade da década de 60. São memórias à base de transistores. Até então, as memórias de sistemas digitais eram memórias. Com armazenamento, as memórias de armazenamento fixo, né, não volátil, eram armazenados em meios magnéticos, às vezes até fotônicos, né, como por exemplo, tinha um sistema que parecia uma TV, um tubo de raios catódicos, e a informação era gravada em forma de luz, né, e aí você atingia um elemento fluorescente que emitia luz por um certo tempo, e esse pequeno tempo que ele emitia luz era o suficiente para você guardar aquela informação. Mas as memórias RAMs, né, hoje elas têm um nome legado. Esse nome que ela tem, RAM, Random Access Memory, é um nome que vem em contraponto às memórias de acesso sequencial, as SAMs. Uma SAM, deixa eu te mostrar aqui para vocês, ó, isso aqui é uma SAM. Não sei se vocês chegaram a conhecer, mas uma fita cassete, uma fita magnética, um disco de vinil, um CD, são memórias de acesso sequencial. Porque eu gravo nessa fita informações binárias de bits, e para acessar uma informação que está no meio da fita aqui, eu preciso bobinar a fita, né? Eu preciso girar essa fita até chegar nessa parte da informação que eu quero. Então, isso chama-se uma memória de acesso sequencial. As memórias de acesso, aí eu já vou passar para as memórias RAMs. A memória de acesso aleatório, ela tem esse nome não porque ela internamente é aleatória, né? É porque de maneira igual você pode acessar um endereço dessa memória e no mesmo tempo você consegue acessar um outro endereço bem distante. Então ele diz que é acesso aleatório porque eu tenho essa característica de conseguir acessar duas regiões bem distantes da memória com o mesmo tempo de acesso. Eu não preciso ficar esperando a memória bobinar até a região que eu quero. Então, daí que vem esse nome, mas ela não tem nada de aleatório, tá? Os endereços são bem fixos, todos os transistores se encontram sempre no mesmo lugar, os bits não mudam de posição aleatoriamente, não. Esse aqui é só um nome legado mesmo. O princípio das memórias RAMs é exatamente a lógica biestável que a gente estudou lá quando a gente viu os flip-flops, os LEDs e flip-flops. Vocês lembram desse circuito aqui? Esse circuito é um circuito com duas inversoras que é perfeitamente estável.
Porque se eu tenho um zero aqui na entrada, se eu coloco um zero aqui na entrada, ele gera um na saída, né? E esse 1 aqui gera um aqui, que gera um zero aqui. Esse zero então se complementa e esse loop é perfeitamente estável. Vocês devem lembrar isso aqui lá da aula de LET. Esse aqui, inclusive, é o LET mais elementar. Conforme eu vou usando portas lógicas mais complexas, eu preciso de mais transistores. Então, isso aqui é a maneira mais barata de fazer um circuito que é rápido e que guarda informação. O problema é o seguinte. Eu posso ler esse 1 numa boa, né? Esse aqui são as linhas de bit line, né? BL é bit line. Eu posso ler esses valores através desse fio, mas na hora de escrever tem um pequeno probleminha, né? Se eu ler, tá tudo ok. Mas na hora de escrever, imagina que eu quero escrever o valor zero aqui. Se eu for escrever esse valor zero, eu vou, num curto instante de tempo, né? Igual a gente já comentou, eu vou conectar esse cara aqui em zero. Fazendo esse transistor aqui chavear, essa chave vai ficar fechada, eu vou conectar esse cara em zero. Ao fazer essa conexão, do ponto de vista dessa entrada aqui, tá tudo bem, porque esse cara vai para zero, depois esse cara aqui vai para um, esse aqui vai para um, e vai fazer com que esse cara aqui venha para zero. Então, tá tudo ok. Só que do ponto de vista desse sinal aqui, esse sinal tá tentando escrever um no começo, e esse cara aqui tá tentando escrever zero. Então há um curto-circuito temporário, né, que faz com que a corrente na hora da transição seja extremamente elevada. E aí esses transistores, o M5 e o M6, são dois transistores que são dimensionados para ser transistores grandes, tá? Para quando na hora desse curto-circuito temporário você tem ele conseguir segurar uma corrente muito grande. Então ele é dimensionado para dissipar calor. E aí você consegue fazer essa transição numa boa. Você percebe que a leitura é tranquila, a escrita gasta um pouco de energia, mas funciona muito bem. Então é por isso que ela é cara, porque ela usa muitos transistores, né? No mínimo 6, mas eu já vi transistor, esse tipo de montagem até 10 transistores por bit. Agora, quando a gente fala de memória. Agora eu deixei para memória não volátil. Deixa eu passar aqui, vamos passando. A memória não volátil. Funciona, né, à base de um transistor especial. A gente viu que o transistor tradicional, né, ele tem um gate, uma fonte e um dreno, e aí quando o gate está numa tensão, ele faz a conexão entre fonte e dreno, ele cria esse canal aqui de comunicação. O transistor usado para memórias, ele usa um gate chamado de gate flutuante, que ele realmente não está conectado a nada no circuito. Esse preto aqui é isolante, tá? É o dielétrico. Ele isola esse condutor do gate com esse gate que fica flutuando aqui. Então, este gate flutuante, ele não está conectado a nada, ele realmente está flutuando. Ele é como se fosse uma placa suspensa. O interessante é que um transistor normal, quando você bota carga nele, né? Ele puxa a carga oposta no outro sentido e aí forma o canal que passa a corrente entre o dreno e a fonte. O gate flutuante, ele funciona de maneira muito semelhante, só que para você colocar tensão no gate flutuante, você tem que botar uma tensão muito alta no gate. Isso vai fazer com que o dielétrico temporariamente se rompa. É como se fosse um raio, né? Quando está chovendo e cai um raio. O raio é o quê? É uma corrente que passa por um isolante. É um isolante que é o ar. E aqui é a mesma coisa, só que as dimensões são microscópicas. Então, você tem uma tensão muito elevada no gate que faz com que esse isolante seja temporariamente rompido. Esse rompimento do isolante grava uma parte da carga, vem para o gate flutuante. E agora que você guardou carga no gate flutuante, você vai ter o mesmo efeito de antes, né? Que é puxar carga negativa, criar mobilidade dos condutores aqui, criar corrente que passa de um lado para o outro. E aí você pode desconectar o gate flutuante, que essa informação vai ficar. A operação de escrita, nesse caso aqui, ela danifica o dielétrico gradualmente. É por isso que o pessoal fala lá que um SSD, quando você compra um SSD, ele tem não sei quantas milhões de operações de escrita. Porque cada vez que você grava nele, cada vez que você escreve, ele quebra um pouquinho esse dielétrico. Mas é bem gradual, é aos poucos que isso acontece. Então dura bastante tempo. Então, mesmo você retirando essa tensão do gate, né, que foi usada para gravar,
do gate flutuante, essa tensão do gate flutuante ela fica. E o estado do transistor, o estado dessa chave aberta e fechada, ela é guardada em forma de memória. E aí é que você pode, então, desconectar esse circuito da alimentação. E como o gate flutuante não está conectado a nada, essa informação fica nele. Então, você está guardando informação de um bit na forma de chave, né? Abre e fecha. Então, era isso que eu queria comentar com vocês. Eu vou voltar agora ao circuito do Logisim. Vocês têm alguma curiosidade que vocês queiram saber sobre as memórias, SSDs, sei lá, alguma coisa até do dia a dia aí, M2, essas novas tecnologias que estão aparecendo? Algum comentário a fazer? Que agora eu não consigo pensar em nada, não. Beleza. Se quiserem tirar alguma dúvida, pode falar para me interromper, tá à tua disposição. Mas vamos voltar aqui ao nosso exercício. E a gente está aqui com o seguinte desafio, né? Eu quero conectar duas memórias num barramento de dados. Então, eu vou ter aqui um barramento. Vamos criar o barramento, né? Eu vou criar aqui o barramento com três fios. Três fios não, três barramentos. O primeiro vai ser o barramento de dados. E aí vamos estabelecer aqui que a gente está usando, como tudo, uma padronização de 16 bits. Vou botar os barramentos de 16 bits de dados e 16 bits para os endereços. Então eu vou conectar aqui os endereços no barramento. Então eu vou conectar o barramento de endereços aqui. E vou conectar o barramento de dados. Vou fazer assim, tá? Para não ter cruzamento de fio, mas fica meio esquisito. Vamos botar aqui 16 fios, 16 para dados. E aí, o que eu quero fazer agora é o seguinte: eu quero selecionar diferentes dispositivos dependendo do endereço deles. Então, aqui, se eu fizer, se o mestre, por exemplo. Opa. Se o mestre quiser acessar. Vamos lá. Então, eu estou simulando o mestre como se fossem apenas botõezinhos, né? As entradas. Se o mestre quiser acessar um desses dispositivos, ele precisa então escrever o endereço. Então, perceba aqui, ó, que o valor, né, do primeiro valor dessa memória foi selecionado de preto. Então, aqui à esquerda eu tenho um endereço e à direita eu tenho o conteúdo que está guardado dentro desse endereço. Então, da mesma forma, aqui na memória ROM eu tenho o endereço e o conteúdo dele. Vamos colocar algumas informações aqui dentro. Quando você clica em editar atributos, infelizmente não tá aparecendo para vocês. Mas se vocês fizerem aí, vou colocar aqui alguns valores. Então, ó, preenchi essa memória aqui com a primeira entrada café, a segunda entrada faca, 1, 2, 3, 4, AB, 1, 2. Né? São palavras de 16 bits que a gente pode colocar aqui na memória. Então, na memória ROM, eu vou colocar outras coisas. Então, vou preencher essa memória. Então, você clica em editar conteúdo. Então, na memória ROM, eu vou colocar qualquer coisa aqui. Ok. Ops, esqueci de salvar. Hoje teve algum bug aqui que ele não atualizou. Editar conteúdo. Ué.
Bom, enfim, dá para entender coisa aqui de cima. Agora, se eu mudar o endereço, a gente, vou chamar esse cara aqui de endereço. Opa. É isso que é o data. Endereço. Se eu mudar o endereço, então a gente vê que eu consigo selecionar outros valores dessa memória. Só que aqui está acontecendo um claro problema, né? Ah, talvez seja por isso que eu esteja mostrando zero. Está acontecendo um curto-circuito no barramento de dados. As duas memórias estão tentando escrever simultaneamente. Vou botar assim, que eu acho que não tem problema, né? Deixar assim. Então, eu preciso de alguma forma para selecionar uma ou outra, dependendo do endereço que está no barramento. Então, a gente vai criar agora uma lógica de controle. Opa. Então, vamos criar aqui uma lógica de controle para que eu possa. Selecionar os dispositivos apenas quando o endereço for deles. Então, a faixa de endereço da memória RAM, como sugerido ali pelo roteiro, é de 0 até FF. Então, os endereços válidos são de 0 até FF. Já na memória ROM, a faixa de endereços válidas vai ser de 100 até FFFF. É uma memória bem grandinha. Vamos primeiro parar e pensar em qual é o tamanho dessas memórias, né? Quantos bytes eu posso armazenar aqui? Quantos bytes, aí eu pergunto para vocês, coloquem aí no chat se vocês souberem a resposta. Quantos bytes eu tenho de armazenamento na minha memória RAM? Ah, agora que eu vi, Gustavo, você já tinha falado aqui no chat. Enquanto vocês vão pensando nessa pergunta, eu vou responder aqui a pergunta do Gustavo. Gustavo perguntou assim: digamos que você salva uma informação em um SSD e desconecta a energia. Quanto tempo essa informação vai ficar salva no SSD? Tem um limite? O Gustavo, a princípio, a informação no SSD ela vai ficar para sempre guardada ali, porque o gate flutuante ele não está conectado a nada. E aquele dielétrico ele é dimensionado justamente para bloquear aquelas cargas que ficaram salvas no gate flutuante, até que aconteça algum campo elétrico. Então, desde que o seu SSD não seja exposto a um campo elétrico de alta intensidade, aquela informação ela fica salva no SSD para sempre. Ela não tem tempo limite. Não que eu conheça, tá? Pode até ter, mas eu não conheço. É diferente de uma memória RAM. Tem algumas memórias RAMs que usam esse mesmo tipo de algumas memórias, desculpa. Algumas memórias. São as memórias SRAM. Elas usam transistores também, mas elas têm um aspecto capacitivo que faz com que a informação que é guardada nelas, ela vai se esvanecendo com o tempo, porque o isolamento do capacitor não é perfeito e a carga do capacitor vai se descarregando com o tempo. No SSD deve ter alguma imperfeição dessa, né? Mas eu acho que os dielétricos são dimensionados para esse tempo ser muito maior, por exemplo, do que o tempo de vida de uma pessoa, né? Então, até onde eu sei, essa informação não se perde. Mas é uma pergunta bastante interessante. Então, olha só, em relação ao tamanho, essa memória, como ela responde aos endereços de 0 até FF, aqui eu tenho 8 bits, né, para endereçar essa memória. Então, eu tenho até 256 posições disponíveis aqui na memória. Então, essa é uma memória de 256 palavras de 16 bits, porque a gente está trabalhando com
barramento de dados de 16 bits. E aí, então, eu tenho 256 vezes 16 bits de informação armazenados aqui nessa memória. Geralmente, se a gente se fala em termos de bytes, ou é bytes ou é palavras, né? Mas sendo byte a unidade mínima de um determinado sistema, você tem que ser capaz de acessar esses bytes individualmente. Então, geralmente, o que se faz? A gente cria memórias de bytes, né? A gente compra, quando você compra uma memória, ela geralmente trabalha em bytes. Então, eu pego, por exemplo, duas memórias RAMs, assim, e elas funcionam como se fosse uma memória só. Então, eu pego essas duas memórias. Boto a largura de dados para 8 bits, né? E aí, claro, o barramento de dados não vai mais funcionar. Ó, vou fazer uma coisa aqui, não vai ficar tão bonitinho, mas eu acho que vai ficar mais prático para a conexão. Eu vou levar o barramento de dados para o outro lado, tá? Então, agora eu tenho um barramento de 16 bits, mais duas memórias de 8 bits. Então, como é que eu faço para conectar esses caras? Bom, a ideia aqui é conectar os 8 bits mais significativos em um e os 8 bits menos significativos em outro. Então, eu vou usar aqui um splitter, né? Um divisor 8 bits para 16 para 16. Não, não é 16 para 16, é 16 dividido em 2. E aí eu vou botar ele para o oeste central. Então, aqui a parte menos significativa ficou para esse cara de cima e a parte mais significativa ficou para esse de baixo aqui. Então, em relação aos dados, né, as conexões estão ok, mas está dando um curto-circuito. Então, toda vez que eu for salvar nessa memória, eu tenho que salvar metade na parte de cima e metade na parte de baixo. Então, o endereço, quando ele andar, a gente percebe que parte da palavra vai estar em cima e parte da palavra vai estar embaixo. Então, para formar o meu café, né, eu tenho que agora editar isso aqui, tá, o conteúdo. Essa parte mais significativa ser o café e por aí vai. Olha, agora eu botei o K aqui e agora na memória de cima eu vou botar o FE. E na próxima palavra, como é faca, eu vou botar. O FA está na parte mais significativa, o CA está na parte menos significativa. Depois 1, 2, 3, 4. E aí fica assim. Então, ó, o café é formado pelo CA, a parte mais significativa, e o FE, que é a parte menos significativa, selecionando essas duas memórias juntas. Aí eu formo um barramento de dados aqui de 16 bits, juntando essas duas saídas. Eu vou tirar esses dados aqui, vou botar só um analisador lógico para a gente poder ver essa saída. Hexadecimal. Então, uma coisa que a gente pode perceber é que a junção desses dois bytes forma o café aqui, né? Então, se eu pegar a próxima palavra, FA com CA vai dar faca, e aí por aí vai. Tem 1, 2, 3, 4, que é formado dessa forma. Aqui é curioso, né? Porque 1, 2 é a parte mais significativa e o 3, 4 é a parte menos significativa. Mas ainda assim a palavra é formada corretamente. E agora vamos então fazer esse sisteminha funcionar, né? Ah, tem um barramento de clock. Eu vou criar aqui um barramento de clock. Porque esses são circuitos síncronos que respondem na batida do clock. Vamos criar aqui um barramento de clock.
E agora eu tenho esse bit select. Esse é o bit que a gente vai usar para selecionar uma dessas memórias, dependendo se o endereço do barramento for um ou dentro de uma faixa e dentro da outra. Então vamos usar aqui os comparadores, né, para a gente entender quando que esses endereços estão aqui dentro. Então vou pegar aqui dentro dos meus circuitos combinacionais. Onde é que está o comparador, gente? É memória? Aqui. Então, eu vou comparar aqui duas entradas. Eu vou pegar aqui o endereço. Vamos primeiro ver se o endereço dessa memória RAM aqui está dentro da faixa que eu especifiquei para ele. Então, eu vou criar aqui, eu vou comparar o endereço desse cara, que é um endereço de 16 bits, então vou botar aqui 16 bits, e comparar com a constante de 16 bits do valor mínimo, né, que é o zero. Então, se for maior que o zero e menor do que o valor máximo. Então, se essas duas condições forem verdadeiras, aí sim eu tenho eu posso ativar as minhas memórias, memória RAM, né? Vou reduzir aqui para o clock, porque o clock, como ele vai ficar em várias conexões, ele pode atrapalhar um pouquinho. Então, gente, até aqui está claro. Eu consigo, então, selecionar esse cara aqui toda vez que que eu tiver dentro dessa faixa de memórias. Então, perceba que se eu tiver fora dessa faixa de memórias, dessa faixa de memória, o zero aqui a gente não está levando em consideração, né? Então na verdade é menor que FF, menor ou igual, e aqui é maior ou igual, né? Então tem que considerar o igual também. Uma outra forma de fazer isso é botar um endereço imediatamente maior aqui para o endereço superior, mas para o endereço inferior não tem como. Beleza, então o zero está selecionado corretamente, mas quando eu passo para um endereço maior, ele não seleciona essas memórias, e aí o barramento fica disponível para outro dispositivo escrever. E aí que entra o segundo dispositivo, né? O dispositivo aqui de baixo, ele funciona de 100 até FFFF. E aí é curioso, porque o endereço próprio dessa memória, ela começa em zero e não começa em FFFF. Então, ou você usa um subtrator, ou a gente cria alguma lógica um pouquinho diferente, né? A gente pode assumir uma coisa mais, simples, seria criar faixas de memória mais alta para eu poder endereçar esse dispositivo e ter uma faixa contínua dentro de uns valores hexadecimais aqui. Por exemplo, eu posso simplesmente verificar se os bits mais significativos aqui passou de 1, mas aí como é que eu mapeio ele para zero? Vamos pensar aqui.
Bom, uma forma simples de acessar isso aqui é botar um circuito também de detecção. O circuito de detecção é simples, né? A gente vai simplesmente comparar com a faixa dele. Então, é a faixa que vai de 100 até a faixa do FFFF. Eu vou comparar com o barramento de endereços. Vou botar aqui uma ponta de prova só para a gente ver o mesmo valor ali de cima, só que em hexadecimal. Então, aqui está dentro da faixa, né? Então, o valor aqui de saída está em 1, o que é exatamente o que eu queria. Agora, se esse valor ficar fora da faixa, vamos pegar aqui um valor menor, aí ele deixa de ser 1. Então, tá perfeito, está funcionando. E se ele ficar muito alto também, né? Ó, até aqui, até o F alguma coisa, funciona. Mas se botar um bit a mais aqui, aí ele já sai da faixa de baixo. Então, está funcionando. Ah, a gente tem que fazer aquela correção, né, de botar um valor 1 a mais aqui para ele detectar o igual também. Ou então a gente deixa o igual. Acho que o igual pode ser até mais interessante, se quer, minha opinião. Vou fazer aqui por debaixo também. Ponto de vista didático, eu acho que é mais interessante. Pronto. Então, tá aí. O bit de select da próxima memória. Só que agora o barramento de endereços tem que ser adaptado, porque agora eu vou ter endereços. Que não vão funcionar, né? A faixa de endereços de 00 até FF, que é a faixa da memória RAM aqui, vai estar subutilizada na memória ROM. Então, eu preciso corrigir isso aí, criando um certo offset na memória, no barramento de endereços. Então, vou usar um circuito subtrator para subtrair em 16 bits o valor do endereço de entrada. Vou subtrair do endereço de base, né? E aí, em vez de puxar do endereço, eu vou puxar deste endereço intermediário aqui. Então, vamos ver se isso funciona. Ó, se eu colocar o endereço 100, que é o primeiro endereço, ele vai gerar o endereço 0. Então, está funcionando. E o último endereço, que é o endereço FFF, vai para o endereço EFF, né? Porque, na verdade, aqui eu tenho uma faixa menor. Se eu quiser aproveitar esses três nibbles aqui, eu posso fazer com que o endereço superior aumente 1, né? A gente pode levar ele até. Em vez de FFF, vamos levar para qual, hein? Vamos levar para 1FF. Aí seria o máximo aqui. E aí eu boto aqui o endereço máximo como sendo 1FF. E aí, por exemplo, quando eu for para o endereço máximo, que é 1FF, um FF é o endereço máximo, comparando com o topo aqui, está dando o select. E o endereço que está sendo exposto aqui. E o que que eu fiz, gente? Fiz alguma besteira aqui, peraí. Ah, não, não é 1FF, não. Eu tenho que somar é 100, não é 1000. Eu fiz besteira, desculpe aí. Então não é isso aqui, não. FFF mais 100, então é 10FF. Isso. O endereço máximo é 10FF. Vamos botar o endereço máximo, vou ver se funciona. 10. Opa. 10FF, que é o endereço máximo, ele detectou aqui como sendo igual ao topo, deu enable. E isso me leva para o endereço 0FF ao total.
Então, qual é o tamanho dessa memória ROM aqui? É o máximo menos o mínimo. É mais um, porque a gente sempre conta o zero também, né? E aí, o máximo menos o mínimo mais um vai me dar, então, os 3 nibbles aqui, ou 12 bits de endereçamento, que dá 4.096 entradas. Então, 4.096 vezes 16 bits de informação. Em geral, uma memória ROM ela tem mais posições, tem mais espaço do que uma memória RAM, porque ela é mais barata. Então você geralmente. E ela é importante, né? É aqui que você vai botar o código, né? O programa que você quer executar. E na memória RAM é onde você vai colocar as informações de temporárias, né? Tipo, você está trabalhando com uma tabela, você está trabalhando com uma variável, as variáveis vão aqui na memória RAM. É onde vai, por exemplo, a pilha de cada processo, né? Essas informações vêm para cá. Então, ela é mais cara, mas também a gente usa em menos quantidade. Gente, ficou claro essa parte? Vocês têm alguma dúvida? O que eu queria mostrar para vocês é que existe, né, uma necessidade de você criar um circuito de detecção do enable, um circuito de enable, que é muito parecido com o que a gente fez na aula passada. Só que agora ele é um circuito que trabalha em faixas, né? Então é menor do que um determinado valor e maior do que um determinado valor. No caso aqui é maior ou igual a este, maior e menor ou igual a este. Outra coisa que a gente fez aqui é a necessidade de adaptar o endereço dependendo da faixa que ele está trabalhando. Então, se ele estiver trabalhando na faixa de zero até alguma coisa, tudo bem, eu não preciso adaptar o endereço. Mas se ele estiver no meio da faixa, aí eu preciso adaptar esse endereço, né? Botando aqui um subtrator para levar essa faixa para começar do zero, porque os dispositivos, quando você compra eles funcionam do zero. Tá? Existem formas mais inteligentes de fazer isso, né? Em vez de usar um circuito subtrator aqui, o que vai causar lentidão na rede, né? Toda vez que você faz essa computação aqui, ele demora um certo tempo para computar esse valor. Existem outras formas mais inteligentes de fazer isso, que é simplesmente trabalhar com a faixa de endereço. Se você escolher de maneira inteligente a faixa de endereços, não precisa trabalhar com o subtrator aqui. Você consegue trabalhar com faixas completas. Então, por exemplo, eu poderia criar uma faixa de endereços que não existe nada, uma faixa em branco. E aí eu começaria a trabalhar com a minha memória do 100, do 1000, até o 1000, até o 1, ou Cássio, até o 1FF. Aí eu tenho que deixar o mouse aqui para ele funcionar. Peraí. Aí. Se eu escolhesse essa faixa de endereço do 100 até o 1FF, eu não precisaria do meu subtrator. Bastaria selecionar os bits menos significativos da memória, e este bit aqui, ó, seria o meu habilitador. Então, isso simplifica bastante o meu circuito, né? Porque eu não preciso fazer nada disso aqui. Basta eu colocar um seletor aqui, um distribuidor. Aqui eu acho que tem um seletor de bits, quer ver? Aqui. Então é 16 bits na entrada e apenas 12 bits na saída. Então, os bits de endereço são 12 bits. Pô, tem agulha de bits de endereço, 12 bits, tá? Então, esse seletor aqui me permite selecionar apenas os bits menos significativos. Então, zero aqui. Então, quando eu colocar, por exemplo, 10FF, isso aqui vai me selecionar o endereço 0FF. Tá? Então, é uma maneira bastante inteligente da gente fazer isso. Também um seletor aqui para pegar o bit, o décimo, terceiro bit aqui, né? Então, o bit de saída é 1, 16 bits de entrada,
Agora, essa constante, então, se eu tenho 16 bits, eu tenho 16 bits aqui também. Ou 16 bits, não. 4 bits para selecionar até 16 valores, né? Então, eu tenho aqui, eu vou selecionar dos 16 bits de saída, apenas um bit de saída, que corresponde a esse bit aqui, ó. Bom, deveria corresponder, né? Ah, não, é porque o valor não é zero aqui. Eu quero escolher o 13º, então o valor 13 que eu tenho que colocar aqui. 13? Não, é 12, né? Porque vai de 0 até 12. Agora, então esse é o bit 12. Ó, tá vendo que ele foi selecionado ali como select? Opa! Então, essa é uma maneira mais inteligente de escolher a faixa de endereço do que a anterior. Então, existem as duas formas, né? Quando você projeta sistemas, é interessante que você faça escolhas inteligentes de faixas de endereço para simplificar o circuito do seu barramento. Então, isso aqui é uma coisa bastante interessante. Até aqui, alguma dúvida, gente? Vamos conectar agora então o sinal de escrita, né? Que eu posso ler da memória RAM, mas ainda não estou conseguindo escrever nela. Então vamos fazer isso. Deixa eu botar o clock aqui mais compacto. Para poder botar um segundo label aqui, que é o label de escrita. Vou botar WR. Write. E aí, o bit de write eu vou colocar aqui nesse sinal chamado load. Load, se for 1, a gente carrega dentro da memória. Se for 0, a gente joga na saída. Então, load é o equivalente a write, né? Uma escrita. E esse sinal vai vir do barramento de controle, que é o sinal de write. Quando eu quiser escrever, eu levo o write para 1, e aí tudo que tiver no barramento de dados vai ser escrito na memória RAM. Tá? Então, esse 0000 aqui entra na memória RAM quando eu bater o clock. Se esse cara é igual a 0, então eu jogo a saída. Para cá. Então, eu preciso selecionar esse cara. Mas por que que ele está selecionado? Ah, porque eu não bati o clock. Então, bati o clock. Está ao contrário. Load está ao contrário, é? Load. Se um carregar memória à saída. Ah, não. Então, é ao contrário. Isso aqui é o não write. Ou read, né? Esse aqui é o write invertido. Write, exclamação. Estou vendo qual que cabe melhor aqui. Vou botar assim. Vou botar o tio para representar o não. Então, quando está em zero. Ele escreve, quando ele está em 1, ele lê. Então, olha só, eu vou botar aqui também uma entrada para a gente escrever no barramento de dados. Então, se eu quero escrever, o não write tem que estar em 0. Então, eu vou escrever, por exemplo, café. Café é C, A, F e E. Eu quero escrever café aqui dentro. Então, por enquanto está em 00, aí eu vou botar no modo de write, já está, e vou bater o clock. Quando eu bati o clock, ó, CA veio para cá e o FE foi para lá. Então, eu consegui escrever nesse barramento. Agora eu vou ler do barramento, né? Então, peraí, eu tenho que tirar esse escritor aqui. Deixa eu botar um buffer de três estados para poder controlar essa escrita aqui. Cadê o buffer de três estados? É de 16 bits.
Então tá, estou pronto para fazer a leitura, então vou colocar o meu buffer, né, para leitura e vou setar um endereço. Então já estou no endereço dele aqui, então fiz a leitura. Então o café que estava escrito aqui veio para cá. Então eu posso mudar esse endereço, por exemplo, pegar o endereço logo do lado, vai ter o valor 00. Então se eu for lá para o endereço 0, as mesmas informações que eu tinha antes estão armazenados aqui. Então, por exemplo, faca, eu consigo extrair dessa forma. E aí, gente, vocês têm alguma dúvida? Tá tudo ok? Então, a gente construiu aqui um barramento de acesso com vários dispositivos e cada dispositivo numa faixa diferente de endereços. E agora, como é que o processador entra nessa brincadeira, né? Como é que o processador ele entra aqui? Bom, o processador vai compartilhar esse barramento, ele também vai acessar o barramento de endereços dados e o read and write. Ele vai entrar para puxar as instruções da memória ROM e agora, se a gente quiser, a gente pode escrever na memória RAM também, se eu quiser, né? Então a gente precisa de algum sisteminha para permitir que o processador ele acesse o barramento. Espere um tempo até o barramento responder e faça a leitura ou escrita nesse barramento. Então vamos olhar o nosso processador para ver de que forma eu posso colocar esse circuito aqui e encaixar o meu processador aqui dentro. Então o processador vai ser um novo bloquinho, né? Vai ser um bloquinho que eu vou colocar aqui. Ele vai acessar o barramento tanto aqui na direita quanto na esquerda e ele vai se comunicar com os outros dispositivos. Ele não vai ser um dispositivo do ponto de vista do barramento, mais importante do que a memória ROM, mais importante do que a memória RAM. Ele vai ser um dispositivo de mesma importância dentro desse barramento. Então vamos fazer isso agora. Vamos voltar lá para o roteiro para a gente ver o que está sendo pedido, né? Para a gente não ficar muito perdido. Então o roteiro pede assim. Vamos tentar reorganizar o nosso processador para conectá-lo ao barramento. Para isso, nosso controlador e o conjunto de instruções precisa ser adaptado para incluirmos um modo de acesso a endereços de memória e não só registradores. Por enquanto, a gente só trabalha com registradores, né? Mas e se eu quiser trabalhar com endereços fora do processador, né? Então, a gente tem que fazer uma adaptação. Podemos fazer isso usando a constante como endereço, e os bits que sobraram da instrução podem ser usados para sinalizar que aquela constante significa um endereço. Então, a gente tem na nossa arquitetura um espaço em branco ainda, né? A gente pode fazer esse ajuste. Então, deixa eu voltar lá para o processador e mostrar para vocês como é que faz isso. Então, estou aqui no projeto do nosso processador. A gente tem aqui a memória ROM, né, que eu tive que colocar justamente para mostrar o funcionamento dela, mas ela ainda não está no barramento formalizado como se fosse um barramento, né? Tá conectado direto ao controlador. Agora, este controlador aqui, a gente vai mudar completamente essa interface, né? A gente vai botar uma interface que acessa não só a memória ROM, mas também a memória RAM, outros periféricos que podem estar no barramento. Desculpa, pessoal. Então vamos lá. Toda essa parte de baixo que continua. Ops. Toda essa parte de baixo que continua igual. Tá? Essa parte aqui continua tudo igual. O banco de registradores também continua igual. Tudo isso aqui vai ficar igual. Só que agora eu vou mudar então o acesso ao barramento. Então eu vou primeiro remover esse cara daqui, o processador não tem memória ROM, e vou mudar a interface do meu controlador. Então, o meu controlador, né, ele tinha aqui um acesso ao endereço e um acesso à ROM. A gente agora vai generalizar esse acesso para dois nomes diferentes. Então, não é mais ROM, é simplesmente data. Então, essa conexão é a conexão ao barramento. É o Databus. E aqui eu tenho um read and write que eu posso aproveitar para fazer a leitura e escrita no barramento também. Ou posso, desculpa, criar um sinal adicional aqui
É bus, read and read not write, né? Ops. Bus, read and not write. E esse cara aqui é o read not write dos registradores, né? Reg, read not write. Eu queria que o banco de registradores pudesse ser visto também como um dispositivo do barramento, né? Isso é algo que a gente poderia eventualmente evoluir. Então, imagine se esse cara aqui ele deva ser colocado ao barramento. Como é que eu vou fazer para adaptar isso, né? Olha, eu já tenho. Talvez eu não consiga fazer isso porque ele tem uma interação muito forte aqui com o controlador, né, através dos bits de seletor, que eu preciso de dois endereços para o banco de registradores. Então eu acho que não vai dar para fazer isso não. O que eu posso fazer é reservar os endereços menos significativos, né, os endereços dos primeiros quatro bits aqui de memória, só para os registradores. Então, uma ideia aqui, ó. Desculpa, eu tô fazendo isso aqui modo freestyle. É porque realmente eu não consegui fazer esse circuito aqui, não deu tempo de fazer esse circuito antes. Finalzinho de semestre, sabe que é complicado. Mas uma ideia aqui, uma sugestão, é a gente pegar aqui, ó. Para os registradores, a gente vai usar a faixa de 0 até 0. 0F, então a gente vai usar apenas os 4 bits menos significativos. Para a memória RAM, então a gente vai usar agora a faixa de, sei lá, 00100. Ops, botei muitos zeros aqui. Até o 0x01FF. Então, os 256 bits. 256 entradas aqui na memória RAM. Está dentro dessa faixa, então você pode perceber que ainda tem um espaço em branco aqui, né? Mas é o espaço em branco suficiente para a memória RAM. E aí a memória ROM a gente bota na faixa maior. A gente pega aqui. Aí eu estou usando aquela estratégia, né? Estou usando aquela estratégia de usar o bit seletor no próprio endereço. Então eu vou botar aqui o 100 até o 1. FF, FFF, né, no caso. Se eu usar essa organização aqui, eu posso usar o bit seletor de endereço. Talvez não só o bit seletor, porque eventualmente, né, eu vou ter endereços aqui dentro da faixa da memória ROM que vão ter o bit da memória RAM como endereço. Então, talvez eu tenha que usar uma lógica um pouco mais complexa. Mas se eu pegar somente a parte mais significativa e verificar se vale esse valor aqui. O bit de seletor pode funcionar. Então é só um comparador de igualdade. Deve funcionar. Ok. E aí, dessa forma, eu mantenho dentro da minha estrutura aqui do barramento essa conexão. O read and write do registrador vai ser um pouco diferente. Porque esse bit aqui precisa estar ativo, né? Eu preciso selecionar e fazer a leitura ou escrita apenas quando. Ó, o dado aqui, o barramento de dados, esse dado aqui deve vir do barramento. Então, isso aqui vai ser replicado para o banco de endereços. Essa saída aqui de dados, ela pode ser escrita no registrador, mas pode ser escrita também no barramento. Então eu tenho que ter alguma forma de selecionar esses barramentos aqui de dados, essa linha de dados aqui interna, para o barramento externo também. Alguma sugestão, gente? Estou pensando aqui, mas se vocês tiverem sugestão, estou completamente aberto. A gente vai ter que trabalhar com endereço, né? Não tem jeito. Então, o ciclo de fetch agora vai ser: expõe o endereço
da memória ROM aqui para fora, faz a leitura do barramento de dados, e aí o endereço agora pode mudar. Se eu tiver uma constante, eu faço uma nova lida dessa constante, e aí, dependendo dos valores dos bits de controle, no barramento de endereços, eu vou mudar para um desses endereços disponíveis aqui. Se eu quiser escrever no banco de registradores, bom, eu só tenho uma entrada para escrever por vez, né? Então, um desses selects aqui eu posso transformar em endereço de escrita, e o segundo select, ops. E o segundo select pode ser conectado diretamente ao controlador. Essa é uma ideia. Pode funcionar. Antes de fazer isso, eu vou salvar o que eu já fiz. Para não perder isso aqui, sabe? Não, beleza, já está salvo. Então posso trabalhar em cima desse aqui, não tem problema não. Então vamos lá, já que está salvo, vamos fazer essas alterações. Então vamos mudar o nosso banco de registradores agora para deixar genérico. Aqui tem um banco de registradores que seleciona. Eu vou chamar agora a entrada, não select 1 e select 2, mas eu vou chamar de. Pode ser select 1 e select 2. Só que a forma de conectar é diferente, né? O Select 2 é o que escreve, pelo visto. E o Select 1 é o que faz apenas leitura. Então, o Select 1 eu vou deixar exclusivamente no controlador e o Select 2 eu vou expor para fora. Então, Select 2. Eu vou criar uma estrutura de barramento aqui. Vamos lá, Select 2. Mudar esse nome dele. Entre parênteses assim, DDR. Data e Read and Write. São essas três entradas aqui que eu preciso conectar. E aí o operando 2, que é o operando que posso escrever, né?
Então, é o seguinte, o que eu modifiquei aqui foi, agora o Select 1 e o Op1 funcionam dedicados exclusivamente para o controlador. Então, só o controlador escreve nesses caras. Já o Select 2, ele vai ser conectado ao barramento de endereços. E o bit de read and write vai ser conectado ao mesmo tempo ao barramento de endereços ou ao controlador. Não, isso aqui pode estar conectado exclusivamente ao barramento. Então, é o controlador que vai controlar, né? Então, tá. Então, vamos fazer esse ajuste aqui. Então, vou refazer essas conexões. Que eu posso deixar. Então, select 1, a gente falou que vai conectar ele diretamente aqui. E agora, esse select 2 vai ser conectado ao barramento de endereços, data vai ser conectado ao barramento de dados, junto com esse cara aqui. Esses são os barramentos. O barramento de endereço é outro barramento que a gente vai criar. Opa! Então, data com data, ADDR com ADDR. Ah, só que esse endereço aqui ele precisa ser processado, né? Então, eu vou pegar aqui somente a parte menos significativa desse endereço. Eu tenho 16 bits de entrada. Para 4 bits de saída. E eu vou selecionar sempre os bits menos significativos. É zero em 4, quantos bits? Vamos lá. 16 para 4 dá 4 opções. Então eu preciso de 2 bits aqui de seleção. Read and write também faz parte do barramento. E aí o bus read and write a gente ainda vai conectar. Clock reset. Eu vou ajustar isso aqui para botar também aqui em cima para deixar uma padronização bacaninha. E o select 2, vamos lá, o select 2, ele tem que estar aqui, né? Ele tem que estar aqui, dependendo da operação. Select 2. Não, o select 2, agora o controlador vai colocar o select 2 no ciclo de write aqui no endereço. Ah, vai ser isso. Beleza. No ciclo de write, a gente escreve aqui o endereço 2 e coloca o ciclo de dados no momento correto. A gente vai fazer isso. Beleza. Que mais? Que mais? O resultado, vamos lá. O resultado a gente tem que escrever aonde? A gente vai escrever de volta no barramento de dados, né? Então, olha que bacana que é o barramento. Ele permite a gente fazer todas essas conexões aqui e o dado vai trafegar sempre pelos mesmos fios. Então, vai ter um momento específico para fazer a leitura, para eu poder escrever aqui dentro. E vai ter um momento que isso aqui, esse cara vai querer escrever. Então, todos os outros drivers, todo mundo que quiser escrever no barramento de dados vai ter que estar em alta impedância e eu vou ter que jogar o resultado de volta aqui para ele vir para o meu banco de registradores. Tá fazendo sentido. Agora vamos a esses caras aqui, imediato, load, reg, read and write. Na verdade, eu vou cortar isso tudo, gente. Eu vou botar só um read and write, que eu vou controlar no barramento, Para mim faz bastante sentido.
Então vamos lá, no meu controlador, vamos ao controlador. Eu vou tirar esse read and write daqui. Vou colocar ele aqui. Vou chamar só de read and write. Imediato, load, essas coisas, era para a gente diferenciar os dados, né? Então, imediato, na verdade, era a constante, e agora ela vai ser carregada no barramento de dados. Então, como agora a gente está com barramentos, eu não preciso mais dessa saída de imediato aqui. Posso cortar esse cara fora. O load era usado para a gente escrever no banco de registradores, eu vou usar o sinal de read and write agora. Então, esse aqui eu posso tirar também. Clock e reset, eu vou seguir uma padronização aqui, eu vou botar o clock e o reset, sempre assim. Ops, esse aqui eu vou tirar, né? Clock, reset. O reset é o de cima, então esse aqui é o clock, tá certo. E agora eu não lembro qual que é a padronização aqui desse barramento. Qual que eu usei lá no na CPU, hein? Eu usei read and write, data e endereço, tá? Então vamos voltar para o controlador. Eu usei read and write, data e endereço. Beleza, tá certo. Então, o select 1 fica, o select 2 vai embora. O select 2 aí pelo ADDR. Esse cout, op, ah, sim, são as instruções, né, da ULA. E o resultado das flags da ULA. Eu vou diminuir um pouco esse controlador, que já não precisa mais ser desse tamanho. E aí, vamos remover esses caras aqui. Então, eu não preciso mais dessa saída. Cadê? Vamos lá. Read and write, load. Eu vou tirar esses caras. Qual outro que eu tirei, gente? Carry está aqui. O endereço está aqui. Select 1, select 2, OP tá aqui. Ah, o select 2, né, que eu tirei. Isso, select 2. Acho que foi isso. Deixa eu ver se ainda tem esse aqui, que é. É o imediato, né? É o imediato que tá aqui, é constante. Então, esse aqui eu vou tirar também. Voltando para o meu controlador, então agora eu tenho um bit de read and write que eu vou ter que criar. Vamos criar uma saída aqui, que vai ser o acesso ao barramento. É esse aqui. Beleza. O esquema do barramento, você economiza muitos fios, né? Beleza, agora vamos ver como é que fica lá no CPU. Vamos reconectá-lo. Eu podia deixar um espacinho, né, para botar essa conexão aqui. Eu não preciso deixar tão apertada. Não fica muito apertado. Vamos ver até que ponto eu consigo chegar. Até que foi.
Então ficou bem resumidinho, né? Vamos botar aqui endereço no endereço é o último, data é o do meio, e o read and write é esse de cima aqui. Então, clock e o reset, a gente tem que conectar, vou usar túnel para isso. Ah. RST. As entradas para o clock, para o reset. E vou criar aqui as entradas do barramento também, né? Criar uma entrada aqui para este, uma entrada para este. E o read and write. Peraí, deixa eu pensar aqui. Para o processador. É o processador que controla o barramento de endereços, né? Então, se é o processador que controla o barramento de endereços, a parte de endereços, que é essa parte de baixo aqui, é na verdade uma saída. Então, uma saída de 16 bits. DTR, que é data, W, tem que ter espaço para trabalhar, né, gente? Tem como. E o read and write também é uma saída, na verdade, né? Porque quem gera o read and write é o controlador. Pronto. Acho que essa é a interface do processador, uma conexão a um barramento. Uma saída de read and write, de onde ele vai controlar e tirar as instruções. E aí, vamos criar aqui uma nova entrada, vamos chamar de system. Vou colocar o meu processadorzinho. Deixa eu colocar o reset. Então, coloque em cima, deixar assim mesmo. ST. Esses caras aqui, conexão barramento. Deixa eu só ver o que é cada coisa. Esse aqui de cima é o endereço. Endereço a gente combinou que ficava embaixo. Esse aqui é o read and write, que ficava em cima. Beleza. Seguindo nosso padrão, é isso aqui. Então, no nosso sistema. Eu vou instanciar um processador. Ah, deixa eu botar aqui o nome dessas coisas. Que é RNW. Aqui é data. Aqui é a DDR. Vou instanciar as memórias.
Será que eu consigo puxar lá do outro circuito? Deixa eu ver. Seria ótimo, né? A gente já fez todo um circuito de detecção ali. Não foi. Ai, ai, saco. Calma aí. Às vezes eu consigo importando, quer ver? Importar. Carregar biblioteca. Aham. Vou copiar isso aqui tudo. Beleza. E vou colocar o meu processador agora. Igual eu falei para vocês, ó, o processador vem aqui com acesso ao barramento. Vou botar ele desse lado. E vou desenhar o barramento igual eu tinha desenhado antes. Aqui é o endereço, então tem que pegar desse de cá. Também o endereço. E o barramento de dados, isso aqui tem que sair para o dados. Vou fazer uma conexão aqui, muchacho. E o read and write, gente. Read and write é para vir nesse sinal aqui, né? O sinal de not write. Vamos fazer ele aqui, last. Beleza. Então, esse é o nosso sistema. A gente tem um processador que se comunica através de um barramento com outros periféricos. Esses periféricos, então, olha, a memória RAM. Tá respondendo. Ah, a gente mudou os endereços, né? Como é que era? Memória RAM, a gente começou aí. Deixa eu mudar aqui agora, então. Mudou do 100 até o 1FF. E a memória ROM, a gente deixou assim. Beleza. Porque ainda tem os registradores, né? Os registradores são aqui dentro. O ideal seria botar o registrador fora. Será que consigo botar o registrador fora? Não tem como, né? É porque o registrador ele tem uma conexão direta com o controlador. Ele é um tanto quanto especial. Mas beleza. Então agora a gente tem que começar a dar suporte, a gente tem que começar a modificar esse circuito para botar as coisas em alta impedância quando for necessário, né? Esse controlador aqui ele vai mudar bastante em relação ao que a gente tinha anteriormente. Aí eu vou, porque assim, a nossa aula está terminando, eu vou só dar algumas dicas de como a gente deve fazer isso. Eu vou tentar resolver mais tarde aqui, né, no horário do almoço, e vou mandar para vocês o resultado, para vocês entenderem como é que funciona e tudo, só para vi vocês visualizarem, ter a experiência, né, de visualizar um sistema completo. Que a gente pode colocar, inclusive, mais periféricos, né? Outros periféricos, se a gente quiser. Então, eu vou. Eu já não preciso mais disso aqui, eu posso eliminar. Pode ser assim, gente? Então. Vou botar aqui o clock.
O pino de reset. Na verdade, vou botar eles separados, né? Eu já criei aqui a interface do clock. O reset, inclusive, se a gente quiser, a gente pode botar ele aqui, ó, no para limpar as memórias RAMs, né? Então tá, pessoal, eu vou fazer essa alteração, vou mandar para vocês aqui pelo chat do nosso grupo. Eu gostaria de abrir aqui para discussão, se vocês quiserem tirar alguma dúvida. Deixa eu parar de compartilhar, para poder falar minhas palavras finais aqui. Então, gente, é mais ou menos isso, tá? Eu desenhei uma ideia geral do que é uma conexão em um sistema com barramento, né? O que é um barramento, como é que a gente conecta sistemas complexos nesse barramento. Vocês viram, então, a questão de mapeamento do endereço, a necessidade de criar um offset no endereço, e como uma escolha inteligente do endereço, né, das faixas de endereço, simplifica a decodificação desses endereços por parte do barramento. Então, isso são conceitos que eu acho fundamentais, tá? Eventualmente, aqui, nesse primeiro momento, talvez a implementação não seja tão importante, mas vocês entenderem esses conceitos, para mim, é muito mais importante do que, de fato, vocês botarem a mão na massa. Quem quiser, eu convido, claro, quem quiser fazer essa mesma coisa no Logisim de vocês aí, é sempre um aprendizado fantástico, tá? Um aprendizado muito bom. Eu recomendo fortemente que vocês façam isso. Daqui em diante, deixa eu pensar aqui. Nossa última semana de aula. Gente, vamos fazer o seguinte: experimento 7 não vai ter relatório. Podem ficar tranquilos. Até o experimento 6 tinha relatório, que é importante para ter nota e tudo, mas o experimento 7 não tem relatório, não. Porque, de um lado, a implementação desse experimento foi feito muito, ao vivo, né? Assim, o desenvolvimento foi feito aqui com vocês. Então, eu prefiro que, como ele não está completo, eu não consegui terminar esse experimento com vocês, eu vou liberar vocês, vou dispensar vocês de relatório, tá? Então, nosso laboratório, quem já fez o relatório do experimento 5, experimento 6, né, que foi o passado, pode considerar que o laboratório está concluído, né? Eu espero que vocês tenham aproveitado. E fico totalmente à disposição, né, de vocês, caso vocês tenham alguma dúvida sobre projetos pessoais que vocês queiram fazer em casa, ou quiser continuar o estudo dessa disciplina, parte mais avançada, eu fico totalmente aberto e à disposição, caso vocês queiram estudar com mais profundidade esses assuntos. Então, com isso, pessoal, eu me despeço, desejo a vocês uma ótima continuação de curso, espero que vocês tenham aproveitado, tenham aprendido um pouquinho. A gente se encontra muito provavelmente aí mais para frente do curso, lá em sistemas microprocessados, ou se vocês fizerem as optativas, né, que eu dou, de sistemas operacionais embarcados. Posso sim, Thiago, dá mais uma semaninha sem problema. Então, se vocês quiserem continuar nessa área aí, eu fico totalmente à disposição e desejo a todos uma boa continuação de curso, pessoal. E vamos torcer aí para que essa pandemia acabe logo, para a gente poder voltar às aulas presenciais. Valeu, professor. Foi massa demais essa matéria aqui. Gostei pra caramba. Obrigadão, de verdade. Legal, Valeu, Pedro. professor.
Valeu mesmo, professor. Foi muito massa. Gostei bastante. Valeu, Beleza, bacana. Professor, bem didático. Próximo semestre, aí, se eu estiver ministrando SMIC, é nóis. Beleza, vocês vão fazer SMIC já? Sim. Bacana. Semestre que vem eu não estou alocado para dar SMIC. Quem vai dar é o Zelenovski e o Eduardo Peixoto. São dois professores muito bons também. Mas eu vou dar a disciplina optativa. Então, eu vou dar uma disciplina de sistemas operacionais embarcados, que é uma disciplina que eu dou todo ano, tá? Uma vez por ano, que ela vem depois de SMIC. Então, quem for fazer SMIC, faça uma ótima disciplina, uma disciplina muito divertida. Vocês vão aprender como é que faz funcionar um microcontrolador. E é bem prático também, igual essa disciplina, uma disciplina bastante prática. Então, valeu, pessoal. Obrigado pelas mensagens. A gente se encontra aí mais para frente. Qualquer coisa, vocês têm um e-mail, pode entrar em contato. Um abraço. Valeu, professor. Falou. Valeu, professor. Falou. Tchau, tchau. Obrigado, professor. Boa tarde.